Olá, minha gente. Gente que faz, acontece e passa por aqui. E hoje eu tenho o prazer de entrevistar aqui o Kleber Meira, diretor-presidente do BH Airport, concessionária do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte. Um prazer tê-lo aqui. Nós nos encontramos aqui no Fazano, um bate-papo descontraído, mas mesmo porque tem novidades passada essa pandemia. Eu queria só uma pequena apresentação, que tem uma colinha aqui que passa, né? O Kleber já era superintendente de novos negócios da CCR Aeroportos e assumiu o novo cargo em dezembro de 2020. Nosso convidado é formado em engenharia civil. Civil, né? E pós-graduado em finanças e marketing pela PUC Rio de Janeiro. Já foi presidente do Aeroporto Internacional de Cabo Frio, então recebeu muito mineiro lá, com certeza. E possui 29 anos de experiência nas áreas de liderança, gestão e desenvolvimento de negócios, marketing, vendas, empresas nacionais e multinacionais. Puxa, brincadeira. De mangas arregaçadas aqui em Belo Horizonte desde dezembro, né? Desde dezembro. Já é... Você desafia aí, o que é? Mais um? Você já passou por Belo Horizonte? Já passei, passei por BH. Terceira vez que eu acabo passando por aqui. Na verdade, me formei em engenharia, né? E o meu primeiro estágio já foi na Mendes Júnior, na época. Já era contando, um grupo mineiro já. Depois eu fui trabalhar na Shell, fiquei quase 7 anos na Shell. E aí na Shell eu rodei bastante, trabalhei em São Paulo, trabalhei no Rio, trabalhei na Inglaterra. E por último trabalhei aqui em BH também. É o escritório aqui na Bernardo Guimarães. Fiquei quase 2 anos aqui e agora, desde dezembro, é minha terceira passagem aqui por Minas Gerais. Pois é, e nesses meses aí a gente está vendo que, apesar da pandemia, nada parou, as coisas continuam, temos aí um horizonte aí promissor a partir de agora aqui. Primeiro, o seguinte, aquele óbvio, a rapadura é doce, mas é dura? É dura, não é mole. Eu cheguei aqui em dezembro do ano passado e já numa expectativa, já tinha, o tráfego já vinha retomando, o volume de passageiros já vinha voltando, porque a pandemia aconteceu em março de 2020, abril foi o pior momento. E aí, paulatinamente, foi retomando. Em dezembro, quando eu cheguei, já era o começo das férias, a vacinação já estava acontecendo. O mês de janeiro foi muito bom, a gente já estava recuperando quase que 80% do mesmo volume que a gente tinha em 2019. Mas aí, em fevereiro, veio a segunda onda. E aí, como você disse, rapadura é doce, mas não é mole. Tudo de novo. Retenção, o tráfego diminuiu, os clientes suspenderam as viagens. E aí a gente voltou a cair para um patamar de uma queda de quase 60% de novo. Então é difícil, porque na verdade a gente está falando qualquer segmento hoje que você perde 50%, 60%, e a gente está num trabalho, numa indústria essencial, que a gente não pode parar, né? Então é carga, é passageiro, é vacina, é tudo chegando. Mas segundo lado, dados que até a Lilian me passou, com relação ao ano passado, nessa mesma época, setembro, as coisas melhoraram. É. Em termos de passageiros, ou não, estou errado? Não. Na verdade, que você pegou ano passado, você teve abril, o grande vale do ano passado, aí mês a mês foi se retomando. Quando foi em fevereiro desse ano, caiu de novo. Abril foi o pior mês desse ano, tal qual ano passado. Os dois meses, abril de 20 e abril de 21, foi muito ruim. Só que agora a gente já teve no mês de julho uma retomada boa, né? A gente já fez agora no mês de julho quase 670 mil passageiros. E nesse setembro que se inicia aí também é promissor, né? Promissor. Esse mês de setembro... Melhor que ano passado, né, Lilian? O que está acontecendo agora é que por causa até do feriado de 7 de setembro e a retomada, novas rotas, a gente já está agora planejando para esse mês 41 destinos. A gente tem uma posição geográfica aqui que é estratégica, né? Hoje, Minas ele faz fronteira com 6 estados, mais o Distrito Federal. A gente está a 1 hora de voo de quase 70% do PIB. E hoje você consegue, saindo de Minas, você vai para Jericoacoara, Porto Seguro, Rio, Curitiba. Então, assim, isso é uma coisa que a gente vem retomando e é uma coisa que, logo quando eu cheguei aqui, era uma das demandas, né? Como é que a gente consegue fazer de Minas o coração, o hub, a gente vem conseguindo fazer isso. Por exemplo, hub, era a palavra-chave, porque a ideia inicial do BH, quando vocês... a minha pergunta passava pelo CCR aqui, que eu queria que você contextualizasse também aqui. Mas era inicialmente ser
exatamente o aeroporto de Rubio. Não foi isso? E eu lembro perfeitamente até o comandante José Afonso Assunção, da Líder, fazendo claro, todo o esforço exatamente para que acontecesse. E foi isso. Estamos ainda no processo aí do esse é um processo que não cessa. Na verdade, a competição está aí todo dia. Então, mas sim, hoje a gente pode se orgulhar de que Minas Gerais é um dos principais hubs do Brasil. Hoje, a gente tem 3 companhias aéreas, agora entrou uma quarta, que é a Itapemirim, mas a gente falando de Azul, Gol e Latam. Uhum. A Azul tem 2 principais hubs, que são uhum. Viracopos e aqui em Belo Horizonte. Uhum. E a gente hoje, com a própria retomada da Azul, que foi a que retomou mais rápido, né? Uhum. A gente acabou sendo beneficiado com isso. Então, hoje, as pessoas que saem de Belo Horizonte, elas conseguem fazer voos diretos uhum. sem conexão. Por quê? Porque nós já somos um dos mais principais reverente. Hubs da Azul. Uhum. A gente vem conversando com outras companhias aéreas, parece que elas também se estabeleçam aqui. Uhum. Então, tomo conversas avançadas com a Latam, com a Gol. Agora, tem uma outra coisa que é muito interessante, você comentou aí sobre os nossos acionistas, falou da CCR, né? Pois é, eu queria que você, inclusive, situasse o nosso telespectador do grupo, passa também pelas novas concessões que vocês adquiriram aí também, mas situando para quem não sabe o que é o grupo CCR, o que, é que ele representa aqui e também na Suíça, não é isso? Tem, são os dois sócios. Uhum. Nós somos um grupo hoje, operador, que opera e controla o aeroporto internacional. Tenho no grupo privado a CCR. Uhum. A CCR hoje é a maior operadora de infraestrutura de concessões da América Latina, muito focada em aeroportos, rodovias e mobilidade urbana. Uhum. A mobilidade urbana, metrô de São Paulo, metrô da Bahia, VLT. E tem a Zurich. Uhum. A Zurich é um dos principais operadores da Europa, tem operação aqui no Chile, em Curaçao. E formaram esse consórcio em 2014 uhum. e ganharam a concessão do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte. Então, a gente tem por trás dois grupos muito fortes, que conhecem muito bem da operação. A Zurich, além daqui, ela também tem operação no aeroporto de Florianópolis e Vitória. Tá. Mas aí entra a Infraero também como parceira. A Infraero é parceira. A Infraero uhum. detém 49% e esse uhum. grupo privado 51%. Uhum. E agora a CCR, no último leilão que aconteceu em abril, uhum. venceu mais 15 aeroportos. Então estamos falando aí de aeroporto de Curitiba, Goiânia, Foz do Iguaçu. Então hoje o grupo controlador da BH Airport, uhum. a CCR tem mais 15 e a Zurich tem mais 3. Uhum. Então, e BH, quer dizer, o nosso aeroporto lá na cidade de Confins, ele é o maior desses 19. Todo. Tá. E ele fica exatamente o quê? No meio, a gente tem o bloco central que a CCR ganhou, que pega lá a Goiânia, Palmas, São Luís, Teresina. Uhum. O sul, Curitiba, Foz do Iguaçu. Uhum. E a Zurich ainda tem Vitória e tem Floripa. E a gente aqui em BH é o maior dos 19 e fica exatamente no eixo central uhum. e geográfico. Uhum. Então, a gente aqui em Minas acontece de já ter o hub da Azul, e o hub das concessões, dos aeroportos. Então, pode ser que a gente consiga facilitar nessa interação mais voos de BH para Goiânia ou de BH para Curitiba. Então, você me perguntou, está fortalecendo? Tá... Isso é um processo que não cessa, né? A gente está evoluindo, mas num caminho muito bom. Pampulha também está aí no zoom de vocês, está no radar de vocês aí. E a Pampulha, se ela em si fosse deslocada desse contexto de vocês, para quem mora no interior que viesse, teria uma dificuldade muito grande, logística, inclusive, não? Em termos de baldeação, do hub mesmo, não teria condições de... A gente tem acompanhado o desenrolar desse assunto desde lá de trás, porque qual que é o entendimento? E aí não é nenhuma questão de uhum. interesse uhum. privado nosso, é como realmente funciona o mercado. Uhum. Em nenhum lugar do mundo, você consegue ter 2 aeroportos, o que a gente chama de sistema multi-aeroporto, uhum. se você não tiver mais de 30, 35 milhões de passageiros. Ah, lá em Nova York tem. Ah, Nova York tem o JFK, tem o LaGuardia. Tudo bem, mas lá tem mais de 100 milhões. Ah, você vai para Paris, você tem Orly, o Charles de Gaulle. Tem turismo, tem. Agora, centro do mundo. O único lugar no Brasil que hoje tem uma movimentação de passageiro que justifique
É São Paulo, porque tem 65 milhões. A gente está vendo o que está acontecendo no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, é exatamente o que eu ia falar agora. O que está acontecendo entre Santos Dumont e Galeão, a disputa, por quê? Porque você não tem um volume de passageiro que justifique você ter um hub, um único hub. Então você acaba, é uma competição quase que predatória, né? Sim, sim. E a gente acha que, quer dizer, a Pampulha, ela pode se inserir nesse contexto, ela tem coisas importantes para fazer, mas desde que seja com uma vocação harmônica e complementar. Então, na hora que você falou de uma aviação executiva, numa aviação geral, eu acho que isso faz todo sentido. Agora, na hora que você cria ela para ter algumas rotas comerciais que conflitam, isso a gente tem que entender e colocar na balança quais são os prós e contras. Rotas. Vocês estão pensando também exatamente em negócios com produtos primários, e, enfim. Essas conexões também, independente de passageiros, fazem parte para a economia de maneira geral. Isso também agrega muito a vocês. A gente está falando de uma coisa que é o seguinte, quer dizer, a gente agora na pandemia compra tudo pela internet. Você acaba... A logística é uma coisa fundamental nesse processo. E quando você fala de logística hoje, a logística é a logística multimodal. Às vezes você tem um cliente que parte da carga vem de avião, mas parte vem de navio. E você tem que ter os centros de distribuição. E o que, que a gente está trabalhando numa visão estratégica, né? A nossa ideia é aproveitar da posição geográfica que Minas tem, da infraestrutura que o aeroporto tem, então tem capacidade de crescimento sem grandes investimentos, já está lá dada essa infraestrutura. A gente tem o nosso porto de Minas, é o Rio, é Santos. Então o que a gente já fez? A gente já criou parceria com o Porto do Rio, com o Porto de Santos. Então você comentou aí do Door Delivery, a gente tem hoje rotas e caminhões que já fazem o trabalho de pegar carga no Porto de Santos, no Porto do Rio, trazer para cá, para Minas, para desembaraçar aqui, gerar emprego aqui, gerar imposto aqui. E se você aliar isso, o fato de a gente ser o único aeroporto aprovado pela Receita Federal para ser o aeroporto indústria, e se você aliar isso, o fato de que a gente agora tem co-irmãs em Goiânia e Minas ser, como a gente começou a nossa conversa, né, como sendo o coração da logística, fronteira com 6 estados, uma hora de voo do PIB, já é o hub da Azul. Por que não a gente fazer aqui a rótula, o coração da logística do Brasil Central? São Paulo vai ter o papel dele, mas pelo tamanho do Brasil, que é quase que um continente, tem vocação para ter um segundo hub. E esse hub tem tudo para ser em Minas Gerais. Agora, voltando aqui à pauta inicial aqui, que eu já assumi com ela aqui, interessante também é que vocês não param de modernizar o aeroporto. Eu vi dados que a sua assessoria me passou, são 7 anos que vocês tiveram investimentos altíssimos em termos da ampliação e da modernização, e agora mais uma etapa aí. Mais uma etapa. Já foram mais de 1 bilhão investidos aqui no nosso aeroporto. E mesmo diante da pandemia, a gente entende que a gente tem um compromisso de longo prazo com Minas e com o povo. A gente entende que a pandemia é transitória e vai passar. Então a gente aproveitou nesse momento para fazer inaugurações. Então, por exemplo, no mall, né, também? No mall. Então, nos últimos 8 meses, a gente inaugurou 8 lojas. Então, agora em setembro tem a previsão da abertura do Starbucks, que era uma demanda antiga. A gente abriu o Living Heineken, a gente abriu a Nescafé, a gente abriu o Pizza, tem a Pandora, tem várias coisas que estão ali dentro do nosso pipeline. Estão em obras, ó. E agora, para 2022, a expectativa é fazer também uma reforma no Terminal 1, que é um pouco do nosso slogan, né, que é de Minas para o Mundo. O Terminal 2, que a gente construiu em 2016, 2017, que está super moderno, com a vocação para internacional. A gente agora vai fazer uma obra no Terminal 1, usando muito da característica de Minas, das tradições de Minas. Então, o arquiteto que trabalhou nisso, ele teve essa pegada que é muito interessante. E aí você vai fazer o de Minas para o mundo, o Terminal 1 e o Terminal 2. Agora, dentro desse contexto todinho, você está falando internacional, novos voos aí também. Vão ter Nova York, é isso? Isso. A gente, a TAP agora retomou, a gente até está começando agora, dia 1º de setembro. Retardou um pouquinho que companhia que era? A Eastern Airlines, por causa da restrição, que a gente estava comentando, o Brasil ainda hoje é o único país
da América Latina contar com restrição com os Estados Unidos. Então, quer dizer, isso acabou retardando. Mas então a Eastern já sinalizou que agora, muito em breve, deve estar sendo resolvida essa questão. Então, o Ministério das Relações Exteriores está envolvido com isso, o Itamaraty, o governo americano, para que a gente possa abrir as fronteiras definitivamente para os Estados Unidos e retomar. Agora, 1º de setembro, Portugal abriu de novo, então a gente já está com 3 voos. Bélgica também abriu agora também. Bélgica, então a tendência agora, a Alemanha, a Espanha já estava também. Então a gente entende que as projeções para os próximos meses e o próximo verão, se Deus quiser, vai ser de retomada completa. Estou vendo só otimismo aí, né? A gente tem que acreditar, na verdade, as dificuldades existem, não tem como a gente negar o que a gente sofreu, mas também a gente tem que olhar para frente e é um setor que a gente entende que tem muita coisa para acontecer. Seja o setor de turismo, o turismo nacional aflorou, porque as pessoas não estavam podendo viajar. Então o nego descobriu Lençóis Maranhenses, Foz do Iguaçu, Jalapão. Então a gente está tendo uma demanda muito grande para as cidades. Então o fato da gente hoje ser o aeroporto que tem mais destinos ajudou nessa retomada. A gente está vendo essa questão da economia 4.0, do e-commerce, algo que também está retomando. E a gente pode ter um protagonismo relevante pela nossa posição e pela nossa infraestrutura. Então, eu acho que sim, eu acho que o futuro é muito promissor e vai gerar mais emprego, renda, que é o mais importante. Para a gente fechar aqui, a integração, o Belo Horizonte reclama da distância tudo, mas eu vejo que toda a política que vocês fazem é exatamente aproximar o aeroporto, diga-se passagem, BH é Airport ou Belo Horizonte, o Aeroporto Internacional de Belo Horizonte? A gente quer realmente consolidar o entendimento do Aeroporto Internacional de Belo Horizonte. Mas aí Confins, né, Belo Horizonte. Gente, mas o aeroporto de Curitiba, ele não fica em Curitiba. Pô, ele fica em São José dos Pinhais. O aeroporto de Salvador não fica em Salvador, fica em Lauro de Freitas. O aeroporto de São Paulo fica em Guarulhos. Então, é a região metropolitana de Belo Horizonte. Então, a gente quer consolidar. A concessionária que opera o aeroporto é a BH Airport. Tá, então, entendi. E cada vez mais integrando, né? Ações de integração. Isso é fundamental. Quando a gente fala de logística, de passageiros, é fundamental que a gente tenha multimodalidade, que a gente faça a integração. Eventos olha só, a gente está com um projeto grande, ambicioso, você falou de eventos. Pô, Minas tem uma vocação para isso. A gente vem trabalhando em tentar, de repente, trazer um centro de convenções para o entorno. A gente entende que ali em torno do aeroporto também, naquela região do vetor norte, esse conceito de aerotrópole. A gente já tem hoje, por exemplo, o setor de aeroespacial, que a Gol está ali trabalhando ali dentro no centro de manutenção. A Azul, eu tive uma conversa recente com a diretoria da Azul, eles estão pensando também em migrar parte da operação que tem dos hangares ali na Pampulha para lá no nosso aeroporto. Por quê? Porque ali é onde está a operação deles propriamente dita. Uma coisa muito legal que a gente em breve vai estar, e vou te dar então um primeiro teaser aqui que eu acho legal. Opa, vai para o jornal também, Lira. A gente vem trabalhando no quê? A gente foi procurado por algumas empresas para criar um polo de inovação e tecnologia dentro do aeroporto. Vai, startup na ordem do dia em Minas Gerais. Mas a gente tem ali infraestrutura, quer dizer, você vai no aeroporto, é uma cidade. Você tem vaga, restaurante, estacionamento, loja. Se você agrega naquele ecossistema um centro de convenções, se você agrega um polo de desenvolvimento de tecnologia e ali de dentro. Medicina também. Medicina. Porque é a gente outro dia estava conversando. Belo Horizonte, todo mundo quer vir para cá. Exatamente. Estava conversando outro dia. Por que não montar ali dentro uma área, não só de um hospital, mas de uma questão de uma vocação do desenvolvimento? Então a gente tem conversado tanto com o governo de Minas, quanto com alguns centros de ensino, com a PUC, por exemplo, da gente criar um ecossistema, de repente, com um aeroporto, uma empresa de telecom, o governo, uma universidade como a PUC, e ali você trabalhar uma startup, uma aceleradora, e a gente pode estar contribuindo com isso, dando o quê? Dando a nossa infraestrutura, dando área para essas empresas novas se alocarem ali dentro, entendeu? Eu sou um carioca mineiro, com certeza. Está parecendo o Paulinho Navarro. O Cleber, obrigado a você, sua assessoria, parceria aí. Viu? Salutar, espero que a gente retribua aí a altura e
manga arregaçada, né? Para sempre, vamos fazer isso aí. Fica assim arrumadinha aqui, mas daqui a pouco trabalhar. A madura é doce. Mas não é mole, não. Obrigadão, eu que agradeço. Valeu. Um abraço. Um abração. Valeu. Valeu.